the lilac snow, drifting down so soft and slow. Outside my window, I watch it go. All the lilac snow. Though the world may seem so still, it's coming in a distant chill with memories of winter's past, of the ones I wish would have lasted. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing. The candles on the tree glow softly, lighting up the lilac snow. Then the quiet of the winter night was filled with wonder and pure delight. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in. As the lilac snow falls alone. Chegamos, galera. Bom, pessoal, quem viu o começo do vídeo aí, acabamos de sair de Arraial. Antes de mais nada, quem me conhece, sou o Matosinho, faço vídeos da minha vida. E estávamos fazendo mochilão. E nosso último destino foi Arraial. E pra quem assistiu o começo do vídeo aí, né, galera, viu que a gente acabou de sair de Arraial. Chegamos aqui no Rio de Janeiro agora. Saindo lá às 6 horas. Chegamos aqui 10 horas, nosso ônibus, a senhora Matosinho chegando, o nosso ônibus para Ubatuba, Rio de Janeiro Ubatuba já saiu, saía às 10, estava lotado, então vamos ter que pegar para Paraty, saindo aqui meio dia, ficar duas horinhas aqui, né, amor? Sentadinho, e torcer, porque o último ônibus Paraty para Ubatuba são 5 horas, vai chegar, o ônibus que vai chegar em torno de 4h30 lá. Torcer para que não. Para ter passagem. Para ter passagem, porque o ônibus não atrasa no meio do caminho. Não pega trânsito, não atrasa, não consegue chegar. Senão não, vai, não tem mais ônibus de Paraty. Vai chegar um mais cedo da hora. É que o cara falou assim que até para Paraty de 10 horas não dava mais tempo. É, então. Mas tá bom. Vai dar tudo certo, galera. O máximo acontecer, né? Tem que dormir na rodoviária de Paraty. Ah. É, galera. Foi lindo, foi maravilhoso, foi tudo bom. Nosso rolê, nosso sonho aí, que a gente quer. Foi maravilhoso. Mas tudo termina, né? Infelizmente tem que voltar pra nossa realidade.
Mas foi maravilhoso enquanto durou, né, galera? Enquanto durou. Nós não se arrepende nem um pouco de ter feito isso. De ter dado nosso rolê, ter curtido esse tempo fora aí. Foi bacana, cansativo, trabalhando pra caramba, fizemos bastante vídeo, bastante conteúdo. Sim. Andamos tudo a pé, porque a pé é difícil. Nós gastamos lá do Arraial do Cabo pra cá, 126, 122 de passagem. Agora, os dois juntos, né? Os dois juntos, 122, 122 dois juntos. 60 e pouco pra cada um. É. Agora, pra gente chegar em Paraty, que é a mesma quantidade de horas, é. A gente gastou 101 cada um. R$100, cara. Troca a empresa, né, galera? A empresa é muito barata. Nós viemos no ônibus aqui de dois andares, chique, com ar-condicionado. R$61. Mas tá bom. Bora, estamos quase chegando em casa. Eu acho que nós estamos na metade do caminho. Estamos na metade do caminho. Agora é só aguardar e pegar o próximo. Pegar o próximo. Show? Bora, acompanha nós aí que até a nossa chegada em Ubatuba. Valeu, galera. Tá garantido aí? Compramos um lanchinho, porque ó, vai ficar até as 4h40. Não, até chegar em Ubatuba. Tá bom, nós temos 4h30. Um Paraty, não vai dar tempo de comer nada. Então nós vamos ficar o dia inteiro sem comer, só desse lanchinho aí. Só com pão de batata. Trazer marmitex a próxima vez. Quentinho. Fazer uma quentinha, que nem fala ali no Rio. Tempo de descer do ônibus, galera, botar a mala de lá e passar pra esse busão aqui enquanto essa Adriana foi comprar a passagem ali. Tá louco, mas deu certo. 5 minutos depois, né? Demorar 5 minutos, né? Perdeu o ônibus. Bora. Bora chegar. E a mulher tá brava, o motorista jogou a mala dela no chão lá e vazou o shampoo dela. Ai, ai. Fala pra você, calma, calma. Estamos chegando em Ubatuba, galera. Estamos chegando em Ubatuba. Graças a Deus. Vamos de chegar aqui, galera. Acabamos de chegar aqui. As nossas coisas aqui. Agora é a luta, né? Pra você pegar um Uber aqui na cidade. Né? Aqui em Ubatuba, né, galera? Tá marcando o aplicativo lá R$16. Na hora que você vai fazer a corrida, o cara fala que vai pro 40. Ele põe o preço dele, mas não vai. Agora é a luta, viu? Fala pra você, tá difícil em Ubatuba, viu? Tá difícil. Galera, ó, a mensagem, ó. Levo pelo... Ixi, cancelou. Ele falou assim que ele leva pelo valor do... O valor do aplicativo e mais 10 por fora. Entendeu? Tá uma máfia, agora tá cobrando... Eles não cobram o valor. Eles não cobram mais o valor do Uber. Eles cobram o valor que eles querem, entendeu? Eu ia mostrar a mensagem pra vocês ali, mas saiu a mensagem. Mas todo caso ela você tirou print, né? É difícil, difícil.
Vamos ver aqui. Outras. Ó. Levo pelo valor do app R$10. Valor do app e R$10 por fora. Pode ser? Senão eu cancelo o repasse, tá vendo? Repasse por outro aplicativo. Tá vendo? O outro cobrou 40. Outro cobrou 40, né? Falou que fazia por 40. 19. Eles não cobram o valor que tá no aplicativo. Não, tá dando 19 e falou que levava por 40. Quer dizer, esse aqui tá cobrando mais barato. Tá levando por 10, mas 10 por fora. É difícil, galera. O Batuba tá embaçado, né? Você não consegue pedir pelo aplicativo nem da Uber, nem da 99 pelo valor que tá cobrando o aplicativo. Todo mundo cancela. Eles querem sempre cobrar mais por fora. E tá tudo cancelando, você não consegue pegar nenhum. Como é que você está? Começando mais um dia aqui, maravilhoso. Aqui é nosso território, chegamos. Estamos aqui passando aqui na frente da Praia Grande. Chegamos ontem, depois de muito sufoco, o dia inteiro de viagem. 13 horas. É, hoje nós dormimos bem, dormimos a noite inteira. Hoje não tem nada de fazer, nem hoje, nem amanhã, graças a Deus. Hoje é fim de semana, é sábado, domingo, nós vamos tirar pra folgar. E deixar as coisas em ordem, né? Os cachorros lá e tal. Agora vamos buscar a filhota, tá chegando, e a Yasmin tá chegando de viagem. Já tá descendo aqui a serra, chegando em Caraguá de ônibus, então vamos aproveitar, fazer uma comprinha ali, né? Basiquinho. Um basiquinho pra se manter e aproveitar a buscar a filha no. Vamos ver os amigos nossos. Vamos ver os amigos nossos que tá aí na praia também, no Tenório ali, passar no Tenório rapidinho. E vida normal, galera. Chegamos aqui nesse paraíso. Ah, a gente tem que fazer os agradecimentos. Então faça aí, minha filha. Agradecimento a todos que ficou com a gente nesses dias de viagem, que curtiu, que compartilhou os vídeos, que deixou mensagens de carinho. A todos aqueles que não eram membros e acabaram virando para ajudar a gente a custear a viagem. Show. Ajudou a gente na viagem. Muita gente que não era membro acabou virando para ajudar a gente. Muito obrigado, galera. Agradecer a Viviane Estrela, que deixou umas lembrancinhas para mim. Beijo. Agradecer a Thaís, que me ajudou. Isso. Também, minha vizinha. Agradecer a meu pai, eu não vou falar porque senão eu vou começar a chorar. Agradecer a minha mãe, que cuidou da nossa filhota lá. O padrinho dela, Xandão, Cristina, todos, Lohane, Nicolas, todo mundo. Só agradecimento pra vocês aí, tá? Valeu muito pela força. Valeu, sem vocês a gente não ia conseguir fazer esse rolê. Todo mundo tá envolvido nessa ajuda. Todo mundo tá envolvido e foi muito bacana esse rolê nosso, galera. Foi muito bacana. Gostamos demais, não se arrependemos nenhum momento de ter feito isso, dessa loucura nossa aí, de ter comprado saindo assim correndo. Foi uma viagem do estilo que a gente gosta, estilo aventureiro, estilo coisa sem roteiro, coisa. Onde a gente vai dormir, o que a gente vai comer, vai ter muito dinheiro gostoso. Hoje, não vai ter dinheiro. Pena que acabou, mas tudo acaba, né, galera? Vamos dinheiro acabou. Dinheiro acabou, tem que voltar. Mas vamos se programar para voltar para mais aventuras aí, beleza? Muito obrigado por acompanhar vocês e não esquece de deixar o like nos vídeos aí, galera, que ajuda bastante. Bora, ah, então. Agradecer meu pai. Obrigado por ter me ajudado financeiramente esse mês. Tamo junto, meu filho. Valeu. Muito obrigado. Vamos lá passar no Tenório ali. E lá nós vamos passar no mercado, fazer uma comprinha, buscar a Yasmin. E bora começar o nosso dia maravilhoso aqui nessa cidade maravilhosa. Show, né? Show. Bom estar em casa também. Bora lá. Vou pescar semana, hein? É, será? É. Bora pescar. Do sol, galera. Olha, não sei o que eu vou fazer. Galera. Vamos pescar, galera. Vamos curtir um pouquinho também esse paraíso aqui antes de começar a trabalhar, né? Show? Bora lá. É, galera. Estamos andando aqui, ó. Ó, Tenório, ó. Chegamos em casa. Tenório, não, nossa casa é. Como é que é? Nossa casa é as Toninhas, né? É as Toninhas. Estamos aqui no Tenório. Vamos ver um casal de amigos casa. Ali. Tudo é nossa casa. Aqui é tudo nossa casa. Coisa linda. Olha o meu ponto de pesca lá. Ó. Tem o pessoal pescando naquela pedra. A marezona tá bem baixa. Achar eles. Ó, vamos achar nossos amigos ali. E bora lá. Sair lancheta. Coisa linda, coisa linda. Oi? Quiosque Catavento. Quiosque Catavento. Deve ser aquele primeiro quiosque lá. Não tem muito quiosque aqui no Tenório, tem pouco. Mas deve ser aquele lá da frente lá. Thank you.
Música.